Nada como um dia de folga para lavar o carro. Ufa, hoje está quente. Olá, hora de encolher a barriga. Você deveria ter ido. Olhe para isso. Ninguém pode resistir ao movimento do meu cabelo. Olá, meninas. Isso deveria ser engraçado, certo? Clássico. Elas estão rindo de mim, não? Ah, não. Oh, isso é típico. Bem, de volta ao trabalho. Tem que ficar bonito e limpo. E impecável. Isso que chamo de um bom trabalho. Estou muito feliz com o resultado. Tô pronta pra escola, papai. Salte, docinho. Sim! Vamos, papai. Vamos colocar uma música primeiro. Eu amo essa música. Lá, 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 lá. Não! O que você está fazendo? Ops! Desculpe! Acabei de limpar o carro! Mas ainda posso dançar um pouco! Uhul! O que eu acabei de dizer? Tudo bem! Apenas respire! Lembre das aulas de yoga! Espere! Tenho uma ideia! Essa camiseta é a solução! Vou colocá-la sobre o encosto do banco. E puxar até embaixo. Agora você pode dançar, querida. Obrigada, papai. Lá, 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 lá. Vamos arrasar. Ufa, acabei a limpeza. Yay, ela se foi. Agora posso brincar. Vamos, brinquedos, de volta à pista. O que é isso? Uma cenoura? Não, chato. E casquinha de sorvete? Não, chato. Vou comer este doce. Eu adoro doces. Este é o meu favorito. Ah, já sei o que fazer. Desenhar. Com que cor posso começar? Amarelo e rosa. Tudo bem, amarelo. Hora da arte na parede. Com licença, senhorita. Me dê isso. O que pensa que está fazendo? Você vai precisar disso com certeza. Agora você pode desenhar o quanto quiser. Yupi! Vou desenhar um coração. Corações são lindos. Minha nossa! Olha a bagunça que ela fez. Acabei de limpar aqui. Ok, vou precisar fazer algo inteligente com esta fita. Pronto. Marco um quadrado no chão. Perfeito. Deve funcionar. Querida, vem aqui, por favor. Bom, vê essa bagunça que você fez? Pode colocar tudo neste quadrado no chão? Que docinho. Ela está juntando tudo e colocando no quadrado, como eu esperava. Tchau, mamãe! Pronto, tudo está no quadrado. Oh, ela terminou de pegar! Como um anjinho! Espere, onde ela está? Deve ter saído do quarto. Oi, mamãe! Oh, ah, não! Olha, coloquei quadrados no seu quarto. Agora você pode guardar suas coisas também. Ajeitei tudo pra você. Uau! Sim, obrigada. Que amor. Isso é bom, querido. Você continua jogando. Eu também gosto de ursinhos de goma. Eles são bem macios. Ah! Meu Poppet quebrou! Mãe! Tudo bem. Vá buscar outro para brincar. Excelente! Vou comer o meu almoço!
Quem está ligando? Ei, como você está? Viu o último episódio? Eu sei! Eu também não pude acreditar que ele ficou com ela. Ou vou precisar reaquecer minha comida. Vou colocar o prato no micro-ondas. Eu sei! Bem, o episódio da próxima semana parece tão bom quanto. Mãe! Onde estão meus ursinhos de goma? Eu não quero comer essa comida nojenta. Não, não, não! Eu coloquei o prato errado no micro-ondas. Meus ursinhos de goma! Oh, não! Eles estão totalmente derretidos! É uma meleca completamente pegajosa! Você estragou tudo! Meus ursinhos! Espere! Acho que sei como salvar isso. Vou deixar este prato aqui e em seguida adicionar alguns palitos às gomas derretidas. Vou continuar colocando mais alguns. Agora vou moldá-los e deixá-los firmar. Querido, pare de chorar. Olha o que eu tenho pra você. Nossa! Um pirulito! Gostoso! Tem o mesmo gosto das minhas gomas favoritas. Obrigado, mãe. Você é a melhor. É hora de dormir, querida. Aqui está seu ursinho. Obrigada, papai. Bons sonhos, Ava. Eu vejo você de manhã. Espere. Está tão escuro. Eu não gosto disso. Ótimo! Agora meu chakra está desalinhado! Estou indo, querida! O que foi? Você quer ver do que sou capaz? Quero dizer, tudo bem? Estava escuro! E daí a tempestade? Ei, tudo bem! Não se preocupe! Está tudo bem, eu estou bem aqui! Que tal uma história? Pode fechar seus olhos! Era uma vez... Parece que dormiu! Não vá! Ainda tô aqui. Saindo de mansinho. Papai! Assim é melhor. Oh, vamos! Acho que tenho uma ideia. Essa luva de borracha vai ser útil. Entendeu? Vou colocar a luva neste copo. Dobro ao redor da borda. Encho outro copo com arroz. E encho a luva com arroz. Agora tiro a luva do copo e fecho com um nó. Acho que isso vai funcionar. Vou colocar a luva no braço da Ava. Sim! Eu posso escapar daqui. Ai! Meu dedo no pé! Não chore. Pequena, hora da escola. Aqui está sua mochila. Obrigada, papai. Eu preciso de calçados, papai. Que pateta. Sem problema, deixa eu pegar. Pronto. Isso faz cócegas. Ok, tente ficar paradinha. Você é engraçado, papai. Dá pra me deixar fazer isso? Desculpa. Pronto, direto pra escola, ok? Ok, tchau, papai. Tchau. Ufa. É, essa foi difícil. Talvez eu feche meus olhos por um segundo. Acorde, papai. Estou com fome. Ok, espere aqui. Aqui está, querida. Isso é tudo, certo? Ah, agora eu posso relaxar. O que é agora? Não é justo, papai. O que houve? Está chovendo, eu vou me molhar. Tudo bem. Use esta sombrinha. Obrigada, tchau. Por favor, que seja só isso. Uau, que temporal. Eu nunca mais vou sair de casa de novo. Ah, não. Minha sobrinha está quebrada. Não, não, ela tá boa, querida. Mas... Ué! Tão sufocante. Eu só quero tempo pra mim mesmo.
Eu ia jogar golfe. Espere. Ah, a cortina do chuveiro. Isso me deu uma ótima ideia. Dobre uma cortina de chuveiro, fazendo um triângulo. Corte o topo do triângulo. Coloque duas peças uma sobre a outra. Use um papel térmico e uma chapinha de cabelo para unir o material. Certifique-se de que não ficaram buracos. Uau, papai! Esta capa ficou incrível! Parece ótima! Agora eu posso sair! Sim, eu sou um gênio! Isso é incrível! Eu ainda estou seca! Oh, o sol! Mas eu quero usar minha capa! Uou! Será que meu cabelo pode cachear assim? Só uma maneira de saber! Um, dois, três, quatro! Oh, ainda super liso! Vou fazer todas as mechas de uma vez! Um, dois, três, quatro! Ok! Vou usar um elástico para segurar! Isso vai ter que funcionar! E tranças devem ajudar também! É melhor deixar bem firme! Não ficou tão bonito, mas tanto faz! Oh, eu nunca vou ter um lindo cabelo de revista! Por que as lágrimas, Annie? Eu quero ser bonita como ela! Cabelos cacheados nunca foi meu forte, mas acho que posso fazer algo aqui. Primeiro temos que desenredar. Depois torcer pra lá e pra cá. Uh-oh! Ai, pai! Não! Vai voltar a crescer. Espere um minuto. Eu sei! Primeiro, borrife uma mecha com água. Em seguida, use o cabo da escova como um modelador. Vá até em cima. Ah, olá, cachos! Uau! Quem precisa de um aparelho quente para ondulação? E sem danos feitos pelo calor? Obrigada, papai! Ainda bem que consegui! Que alívio! Adoro pirulitos! São meus preferidos! Nham, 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 nham. Oh, a mamãe já voltou do supermercado! Sou o melhor nesse jogo! Vou passar de nível daqui a pouco! Ufa! Esperei! Justin, por que você comeu tantos pirulitos? Foi mal, mãe. Quer um pedacinho? Não, pode ficar. Meu pirulito! Cadê ele? Pra onde ele foi? Está destruído! Meu pirulito tá todo quebrado! Oh, querido, sinto muito. Tudo bem. Calma, calma. Ouça, a mamãe tem uma ideia. Toma, por que não come essa laranja como lanche? Não! Nossa, o que faço agora? Ah, já sei. Estes cubos de açúcar vão me ajudar. Vou levá-los ao micro-ondas. E colocar um minuto. Acho que é suficiente. Pronto, agora já posso checar. Excelente! O açúcar derreteu todo e virou uma calda. Agora vou precisar da minha forma de pirulito e de um palito. Hora de colocar a fatia de laranja. Agora é só despejar o açúcar derretido. Veja só como ficou. Prontinho. A quantidade perfeita. Agora vou deixar secar. Estão prontos para saírem da forma. Excelente! Veja só esses pirulitos de fruta que eu fiz. Filho, a mamãe tem uma surpresa para você. Uau! Pirulitos novos só para mim! Está delicioso! Obrigado, mãe! De nada. Mais um soninho antes do teatro? É tão emocionante! Eu mal posso esperar! Dormi mal! Eu me sinto horrível! Atchim! Tudo dói! Olá, bela adormecida! Oh! Eu não me sinto bem! Deixe-me ver. Será que você está com febre? Coloque isso na sua cabeça. Esse xarope para tosse vai ajudar. Abre o botão. Eca! Você precisa descansar. Mas e o teatro? Eu não posso perder. Tô esperando por isso há tanto tempo. Oh, sinto muito, querida. Você está doente. Oh, espere um momento. Acho que sei como te animar. Pegue uma caixa de cereal e corte um quadrado. Vire a caixa horizontalmente e cole uma tira de papel adesivo. Repita isso com papel adesivo de outra cor. Alterne as cores até cobrir a caixa. Agora use uma tesoura para cortar o papel que ficou sobre o buraco.
Em seguida, pegue duas folhas de papel de seda e dobre-as. Bem assim. Colhe o papel de seda no interior da caixa. Faça dois furos na parte superior. E insira um palito de picolé em cada um deles. Por fim, desenhe os personagens em algum cartão e colhe-os nos palitos de picolé. Você está pronta pro show? Uau! Que legal! Achei que o teatro poderia vir até você. O que você achou da atuação? Uau! Bis! Atchim! Bem, isso foi nojento. Espero que não seja contagioso. Podemos ficar doentes juntas. Excelente. Eu preciso de um café bem forte. De onde você surgiu? Bom dia, papai. Oi. Eu quero o café da manhã. Ok, vou providenciar agora. Leite. Isso é divertido. Ela vai pra frente e pra trás. Pronto, querida. Acho melhor não fazer isso. Coma um pouco de cereais. E pare com isso. Não balance na cadeira, você pode se machucar. Agora tome seu café da manhã. Eu vou servir o leite. Delícia! Toma tudinho. Muito obrigada, papai. Ela é tão adorável. Eu amo cereais. E balançar na minha cadeira. O que você disse? Nada, papai. Nada de balançar na cadeira. Você precisa parar. Não, é demais. Olha essa sujeira. Ups. Chega de bobagens. Eu tenho que ficar limpando o tempo todo. Pra onde ela foi? Ela estava bem aqui. Olá. Espere. Oi, papai. Eu tenho que dar um jeito de acabar com isso. Espere. Aqueles ganchos me deram uma ideia. Eu deveria ter pensado nisso antes. Vou colocar um pouco de fita adesiva embaixo do pé da cadeira. Então, colo as ventosas na fita. Agora viro a cadeira na posição correta. Coma seu cereal. Hã? Por que a cadeira não está se mexendo? Ela não vai a lugar algum. Ótimo, vou comer meu cereal. Eu odeio café. É ótimo. O que aconteceu? A tela tá preta. Bateria baixa? Ah, fala sério. Mãe, você precisa me ajudar. O que foi, filha? Meu celular descarregou. Não tenho carregador aqui. Por que tudo de ruim acontece comigo? Calma, filha, tá tudo bem. Acho que tem algum doce dentro da bolsa. Que tal uma bala? Delícia! Tem mais? Ah, era a última. Ah, que vida injusta! Olha o que eu encontrei. Não sou um gato, mãe. Por que isso sempre acontece? O que mais eu tenho? Se eu te der dinheiro, você fica mais calma. Ajuda! Fiz um aviãozinho de papel. Ashley, aquele era todo o dinheiro que eu tinha. Relaxa, mãe. Segura isso. O que há de errado com essa coisa? Ashley, para! O que é isso? Ashley, por favor, preciso fazer funcionar. Parece divertido. A paciente está pronta. Como assim? Tô desenhando, mãe. Oh, que vergonha. Espera aí. Isso me deu uma ideia. Coloque o celular sobre uma superfície plana. Depois, corte um papel colorido com o formato do celular e o coloque em cima dele. Em seguida, colhe um plástico transparente no celular. Encha o plástico com cola. Depois, espalhe bem. Sele o plástico para impedir que a cola saia. Pronto! Ficou igual a um bloco de desenho. Um ótimo jeito de passar o tempo. Oh, super divertido! Deixa eu ver. Quer experimentar? Você estava certa, é super divertido.
Uau, adorei! Obrigada, mãe! Ufa, finalmente posso relaxar. Ah, adoro quando sonho com sorvete. Eu poderia continuar dormindo pra sempre. E quase fiz isso. Como eu dormi tanto? Tenho que me arrumar pra escola. Quase. Peguei. Acho que não posso sair de pijama. Isso está bom? Isso é um sim definitivo. Mas e quanto ao cabelo? Tem alguma xuxinha por aqui? Não, não isso. Ei, eu posso usar aquela coisa ali. Vamos! Me dê! Eu estiquei tudo! Agora o que eu faço? Não quero saber. Oh, meu... Talvez eu consiga fazer essa coisa funcionar. Mas não consigo apertar o suficiente. Isso é desesperador. Annie? Essa coisa é totalmente inútil, mãe. Deixa eu te mostrar um pequeno truque. Você só precisa de um pouco de calor. Veja. Um pouco de calor e ele encolherá. Viu só? Ele está mudando completamente. Isso deve devolver a elasticidade. Viu? Tão elástico quanto antes. Aqui. Uau! Obrigada! Acho que agora consigo lidar com isso. Olá, rabo de cavalo! Agora posso finalmente ir para a escola. Annie, sua mochila! Tchau! Eu quero um desses. Boa escolha. Aí está. Pra você, Betty. Vamos, querida. Delícia! Espere, querida. Preciso atender essa chamada. Alô? Oi, é tão bom saber de você. Mamãe! Ela não... Eu não acredito. Ok, Betty. É meu pirulito. É melhor eu pegar. Parece sujo. Pra onde foi meu balão? Não! Volte! Desculpe, balão. Por que coisas ruins acontecem com pessoas boas? Betty, o que houve? Eu te ligo depois. Tudo bem, amor. Mamãe vai fazer algo. É uma emergência. Prazer em fazer negócios com você. Oh, eu deveria ter ficado na faculdade. Eu preciso impedir que isso aconteça de novo. Vou enrolar essa fita ao redor do pirulito. Isso deve resolver. Aqui está, Betty. Uau! Obrigada, mamãe! Olha, meu balão não está fugindo! Ai, que bom, querida! Estou tão feliz! Mamãe? Mamãe tem a solução! Isso foi diferente! Veja só quantas bolhas! Uau! Ler dá uma fome e já tá na hora de comer mesmo. Uhul! O que será que tem de gostoso aqui? Iogurte! Ei, Jennifer, veja só o que eu tenho! Oh, delícia! Vamos, filhota! Parece bom! Não! Você tá todo sujo, pai! Meu glorioso bigode tá destruído! Peraí, sobrou iogurte? Calma, querida, vou resolver isso. Deixa eu limpar meu bigode primeiro. Espera, tive uma ideia. Alguém aí quer um delicioso iogurte? Bocão de jacaré? Basta apertar e pronto. Tá uma delícia. Que bom que gostou, filha. Ele está limpa e pronta. Agora é só preparar a fórmula do bebê. Qual é a medida correta? Vou improvisar. Vou despejar um pouco, deve ficar bom. Que bagunça. Ok, vou medir então. Uma colher de medida. Cuidado, cuidado. Foi demais. Vou eliminar o extra. O pó voou para todos os lados. Tudo bem, a terceira vez sempre dá certo. Vou raspar o excesso no balcão. Não!
sério? Que ridículo! Como pode ser tão difícil? Eu vou conseguir. Para de tremer. Por que minhas mãos estão tremendo tanto? Ah, meu Deus! Olha essa bagunça! Aqui, deixa eu mostrar um truque. Você vai precisar de uma faca de manteiga. Corte uma parte do selo de alumínio. Em seguida, tire a metade do selo. Agora você tem espaço para a colher e um lugar para raspar. Viu? É fácil. Tudo resolvido. Uau! Olha como o pó ficou nivelado. Agora é só agitar esta fórmula pro bebê. Cucu, tata! Caramba! Bem, o bebê ainda precisa se alimentar. Mãe! Meu cabelo! Você pode prendê-lo pra mim? Ah, com certeza. Claro que posso. A tigela de doces está vazia. É melhor enchê-la. Pronto. E agora vou esconder tudo da Ashley. Essa prateleira é um bom lugar. Ela nunca vai encontrar. É o que ela pensa. A mamãe se foi. Agora é minha chance. Não consigo alcançar. Hora de tentar outro jeito. Oh, já sei! Esse banquinho vai me ajudar a ficar maior. Por pouco! Peguei! Ah, não! Uou! Não! Ai! Mas pelo menos peguei os bombons. Valeu a pena. E o que você acha que está fazendo? Oh, oi, mãe! Oh, estou decepcionada com você, Ashley. Preciso usar a criatividade. Onde vou esconder esses bombons? Já sei. A Ashley odeia legumes. Tive uma ideia. Vou esvaziar essa sacola de legumes e enchê-la com chocolate. Ela nunca vai procurar aqui dentro. Que tomate suculento! Vai ficar ótimo na minha salada. Oh, oi, Ashley. Vazia! Cadê os chocolates? Que tal um pouco de legumes deliciosos? Tá falando sério? Eca! Oh, eu tentei! Acho que mereço um bombom. Gostoso! Agora está começando a aparecer um sanduíche. Perfeito! A quantidade certa de molho com pimenta. Hora do lanche! Espera. Ah, não! Lá vem ela! É melhor esconder esse sanduíche. Pai, tô com fome. Quero comer alguma coisa. Oh, claro, entendi. Vamos ver o que temos aqui. Pronto, um delicioso mingau de aveia. Credo! Não quero isso. Nem pensar! Bem, espera um pouco. Eu já volto. Uau! O que é aquilo ali? Um sanduíche! Parece bom também! Eba! Isso! Agora tem um sanduíche suculento pra comer! Oh, o que você está fazendo? Parada aí! Esse lanche é meu, eu fiz pra mim! Toma, pode comer essa fruta! Não mesmo! Eu quero um sanduíche! Acho que sei o que fazer. Muito bem, hora de fatiar algumas frutas. Vou começar com uma maçã como base. Coloquei duas fatias de kiwi, depois uma de laranja e algumas de morangos. E pra finalizar, fatias de banana e outra metade de maçã. Veja só o sanduíche que fiz pra você. Deixa eu ver. Sim, me dá, me dá. Esse é o melhor sanduíche do mundo. Que bom, fico feliz que gostou. Agora o papai vai comer o dele. Este é o meu caminhão preferido. Eu sei, também não pude acreditar que ela disse isso em voz alta. Caminhões caçamba são os meus favoritos. Eles podem carregar tantas coisas. Então, a amiga dela fingiu que nem ouviu. Oh, olha só pra isso. Um tigre. Não, eu sei. É muito drama. Oh, não. O que foi isso? Não. Meu caminhão favorito. Ah. Oh, eu tenho que desligar. Ligo mais tarde. Mãe. Você quebrou meu caminhão favorito. Espere! Eu sei o que posso fazer para resolver esse problema. Vou pegar estes pequenos doces coloridos, mergulho a pontinha nesta água e em seguida pressiono dois juntos. Continuo construindo essa estrutura, usando a água como cola. Está ótimo! Vou adicionar isso às outras peças que fiz. Querido, tenho algo para você!
Uau! Um caminhão novo! Brum! Esse caminhão é tão legal! É feito de doces! Oh, não! Ele ficou preso! Estou encrencado! Ei, já sei o que fazer! Aí vem a mamãe. Espero que ela não veja. Hã? O que é aquilo ali? Acho que não é nada. Yupi! Ela não viu!